cafezinho do Rio Grande do Sul. O Kênio. Kênio. Fala assim, gente, eu preciso ligar a câmera. Volta tudo. Vamos voltar. Bora. Bora. Vai, senão vai ser um. Você fez só como tomara a Deus que seja alguma coisa fria, porque eu tô tudo sem subida. Ó, Diana, nós vamos pegar o almoço do seu irmão pra compensar o gasolina, certo? Tá bom.